Criada pelo professor e maestro Cleison Ataíde, a Orquestra Sinfônica de Sopros Itinerante é embrião de um trabalho realizado no final de 2019 como laboratório do curso de bacharelado em regência do Instituto Estadual Carlos Gomes, para a realização de recitais e concertos das suas atividades como regente. Ao todo, já foram realizados vários concertos para toda a comunidade vigiense e da capital, Belém, onde hoje a orquestra se está consolidando na vertente de sinfônicas no estado do Pará. Para o concerto desta noite, a orquestra preparou um repertório puramente das raízes culturais das bandas tradicionais brasileiras, trazido da Europa junto às corporações militares. O dobrado será o convidado especial desta noite. Gênero este que faz parte do convívio do cotidiano vigiense, entoado pelas centenárias bandas de música em suas alvoradas e tocatas pelas acanhadas ruas estreitas de Vigia, trazendo aos nossos corações o saudosismo de uma época cheia de tradições e cultura, também para lembrarmos aos nossos contemporâneos a importância dos dobrados na cultura do município de Vigia e do estado do Pará, fazendo com que seja música, assim podemos dizer, que é a alma e o caráter das bandas de música deste imenso país chamado Brasil. Sem mais delongas, chamo ao pódio o maestro Cleison Ataíde. Com vocês, a Orquestra de Sopros Itinerante. O primeiro dobrado é a obra executada Mestre Simi. Foi uma homenagem ao grande músico e maestro da banda 31 de Agosto, de Vigia de Nazaré, composta pelo estimado maestro José Valle no início da década de 1990.
Dobrado Janjão é um grande clássico brasileiro do compositor e maestro Joaquim Antônio Negali, do estado do Rio de Janeiro. Suas composições, criadas especificamente para as bandas de música, fomentam os acervos de partitura aos quatro cantos deste país, fazendo-se a parte fundamental destas bandas centenárias brasileiras.
O dobrado Mestre Zota é do compositor e maestro vigiense Marinaldo Pereira, um dos grandes baluartes do Clube Musical União Vigiense, onde fez uma homenagem ao seu avô, Mestre Zota, que foi um dos pilares das bandas de música de Vigia de Nazaré. Dobrado Saudade do Meu Filho, segundo o autor, é um dobrado para chorar, em homenagem ao seu rebento que viajara, o compositor Olímpio Martins, mestre Arapixi, como é conhecido, derramou sentimentos e muito talento nesta belíssima obra do repertório da banda de música Professor Luiz Gama, do município de Colares, Pará, de onde fazia parte. Thank you.
O dobrado Brigada Jacinto é uma composição de José Vieira de Barros, um grande compositor de marchas militares, onde seu trabalho é tocado e reconhecido pelas bandas de música em todo o Brasil. Thank you.
O dobrado Capitão Lustosa, segundo pesquisadores, é de um ilustre vigiense da segunda metade do século XIX para início do século XX, que teve um papel muito importante na sociedade por ser o vigário de vigia naqueles tempos e foi o primeiro maestro e diretor da banda de música 31 de agosto. Oitavo dobrado, Silvano Garça, foi um dos grandes nomes da cultura de bandas de música no município de São Caetano de Odivelas, onde recebeu essa linda homenagem deste dobrado do compositor Nildo Zeferino, maestro da banda de música Milícia Odivelense de São Caetano de Odivelas, Pará. Thank you.
Chegamos ao fim desta maravilhosa viagem nostálgica do tempo de nossos pais, avós e tios, que tiveram a sorte de viver e conviver neste organismo vivo que são as bandas de música da cidade de Vigia de Nazaré. Este concerto teve o objetivo de difundir o gênero Dobrados e alimentar as novas gerações para a importância da nossa cultura, pois o homem sem cultura e sem história será um vazio de sentimentos neste universo. E temos a responsabilidade, mesmo que pequena, de nutrir culturalmente nossos contemporâneos para que a nossa história não caia no esquecimento. Agradecemos em primeiro lugar a Deus por mais um concerto realizado com sucesso. Agradecemos ao pároco Padre José Carlos, que concedeu a graça de trazer a vocês esta noite maravilhosa de música. À comunidade Santa Maria do Guarimã, que nos recebeu com tanto carinho. Aos músicos que formam esta maravilhosa orquestra, formada por músicos e professores de Vigia, São Caetano e Colares. E principalmente a você, que veio prestigiar o nosso concerto, que fizemos com muito amor e carinho a todos. Muito obrigado a todos e vamos à última obra. O nono dobrado, o dobrado Agenor Salles, é do ilustre compositor paraibano Joaquim Pereira de Oliveira, que fez diversos dobrados que são entoados pelas bandas de música em todo o país, enriquecendo o repertório popular destas instituições que são as principais responsáveis pela difusão deste gênero, tão apreciado por todos.